primeiro, Jô. Você é o primeiro. Vai, vai, vamos. Põe a mão dele. Cadê o copo? Põe o copo dele, Jô. Vai. Vai, Jô. Vai, Jô. Vai, Jô. Esquece de... Isso. Vai, Jô. Cai. Vai, vai. Não para não. O juiz mandou parar, Jô. Só para quando o juiz mandar. Tem juiz. Jô! Vai lá, vai lá. Vai, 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 Jô. Vai, vai, Jô. Vai, Jô. Não para não. Isso. Continua. Isso. Vai, Jô. Vai. Vai, Diogo, vai. Vai, vai, Diogo, vai. 10 segundos, vai. Vai, Diogo, vai. Vai, Diogo, vai. Para não, Diogo. Vai, Diogo. 10 segundos. Vai, Diogo. Cadê a mão? Vai, cara, ele tá mortinho. Vai, Diogo, vai. Cadê a mão? Perna e mão. Isso, Diogo. Busca ele sem maior, Diogo. Vai. Isso. Aê. Vai, vai, continua. Vai. Oh, puxa, puxa, puxa dele. Aê. Fica de pé, fica de pé.